walks uprightly and works in righteousness. He does no harm to his neighbor and speaks the truth from his heart. For I will keep my oath, even when it comes to hurt me, and I won't change my mind, for being with you, Lord, is all I need. And I will praise you, Lord, even at night your word leads. Olá, irmãs e irmãos do meu coração, como é que vocês estão? Tudo bem? Eu tô bem, graças a Deus, tô feliz, consegui arrancar a turma. Alô, oi aqui, Sandra. Consegui arrancar a turminha de dentro de casa, isso é uma raridade, principalmente essa aqui que já tá correndo aqui na frente, aqui, ó. Falou oi. Oi lá, gente. Consegui arrancar você de dentro de casa? Pois é, consegui. Nesse frio? Nesse frio, né? Ele vai ver, gente, o Papai Noel gigante pela primeira vez. É, pela primeira vez. Vontade de vê-lo que não tava, não. Não. Não tava, gente, com vontade de ver, não. Mas eu arrastei ele, tô desde ontem. Vamos. Nós passa aqui, passa. É. Aí ele pegou e resolveu vir, gente. Resolveu, graças a Deus. Vem, Caleb. Atravessando a rua aqui, gente. Aí eu consegui arrancar esse povo de casa, mas não é fácil, não, gente. Eu, se dependesse de mim, todo final de semana eu tava passeando. Mas eles não gostam, não. Eles gostam de ficar no conforto da casa. Cadê o Caleb, que nem falou oi? Oi. Falou, e aí? Tá animado, Caleb? Tô. Tá nada. Quem é que tava falando assim? Ah, eu queria ficar dentro do carro, bem quentinho. Ele falou. É, ele falou. Não falou, Caleb? Falei. Ali, olha lá. Não minta. Ele falou que queria ficar dentro do carro, gente, bem quentinho. Aí nós já chegou aqui, gente, é em Águeda. E eu já vou mostrar pra vocês como tá lindo aqui, mas uma pena, gente, que a câmera do meu celular não mostra, assim, a realidade, sabe? Muito mais bonito pessoalmente, claro, né? Mas mesmo assim eu vou mostrar pra vocês conhecerem aí. Gente, aqui, ó, a gente tá em cima de uma ponte, ó. E aqui tem essa água aqui, ó. Eu não sei como é que chama essa ponte, mas aí daqui, ó, já dá pra ver lá na frente, ó. Tá vendo, ó? Já dá pra ver o Papai Noel lá longe, ó. Ele é bem grande, ele não fica focado, não dá pra vocês verem lindo como é, gente. É lindo, mas não dá pra vocês verem porque a câmera realmente não ajuda. Mas aqui é um monte de água, ó. E ali, ó, já tá tudo decorado, olha. Daqui pra lá tá tudo decorado, ó. Tudo, gente. Só que fica muito feio no vídeo, gente. Anda. A Sara sempre teve isso, gente. Medo de olhar pra beirada. Assim, eu também tenho, Sara. Você deve ter lá. Ela fica tonta onde que ela anda, gente. Sara, eu também tenho isso. Acho que você tem labirintite, então. Porque a gente fica tonta. Parece que tá puxando você pra baixo. Carro aqui, mas é. Não cair. Não parece que... ou você cai aqui ou você cai. Não, o Caleb tem menos aí, ó. Ele não liga muito, não. Mas a Sara é igual eu. Ela fica até dura, gente. Ela fica dura porque ela diz assim, parece que tá puxando ela pra baixo. Mas é um friozinho na barriga, então medo. Ai, Caleb, é tão ruim, olha aqui pra você ver. Não dá pra ver quase nada, ó. Não dá pra ver nada, né? É basicamente isso na vida real, é a mesma coisa. Não, né, gente? Nunca. Aqui tá lindo, olha lá, o Papai Noel, que lindo. Ah, sim, isso sim. Dá pra enxergar ele, gente, perfeitamente, super nítido. Eu vou tentar editar aí no editor, ver se fica melhorzinho, pra vocês verem melhor. Mas é lindo, gente, aqui. É, dá pra ver, olha lá, Sara, como é que fica, olha. Ah, não, que chato. Pensei que ia dar pra ver direitinho. Oi, pessoal. Oi. Meu vídeo. Que vídeo? Eu tô mostrando o pessoal. Ê, que ele tá fazendo, gente? Papai Noel. Mostrando pra quem? Vai postar no Facebook. No Facebook? Tá, só pode. Ai, gente, bora lá então. Mas eu não tava filmando. A Sara ficou tontinha. Você anda engraçado por causa da água. Ela tem medo de cair aqui, gente. Sara, só porque você tem medo, o povo passa e te empurra pro beirado. Eles passam aqui, ó, e empurram nós pra cá, né, Sara? Então, é rasinho, se a gente cair, morre. Pois é, manda a cabeça, né, Sara? Sara é engraçada, oh meu Deus.
Vamos lá. Cheio de sombrinha, gente. A Águida, a decoração de Águida aqui é sempre sombrinha e guarda-chuva. O dia que vocês vêm não tava assim não, tava? Tava não. Tava bonita assim não. Assim, se tava, nós não viu. Não lembro não, tava, Sara? Tava. Tinha filmado assim, tava. Não, não tava. Não, eu filmei, tem vídeo aí no canal, gente. Tem vídeo no canal aí, gente, que do dia que eu vim com uma amiga minha, veio só eu, os meninos e eles, o casal de amigos. Gente, a gente tirou umas fotos ali, parou. E agora a gente vai lá andando devagarinho lá. Tá muito cheio de gente, bastante cheio. Nós custou conseguir tirar umas fotos. E agora a gente vai lá pro lado do Papai Noel. E aqui é assim, ó, gente. Cheinho, uma gracinha, né? Uma fofurinha. Ah, olha, tanto de sombrinha, de guarda-chuva. E tá lotado de gente, ó. Muita gente, gente. Lotado mesmo. Vem gente de todo lado, né? Aqui, né? Conhecer aqui o Papai Noel. E olha a rua, que linda. Nossa, a rua tá toda decorada, gente. Coisa mais linda. Vou ver se dá pra focar melhor, pra vocês verem melhor de perto. Mas é umas folhas, acho que é árvores. Aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Olha o tamanho do Papai Noel. O Caleb fica pequenininho, ó. E nós nem tá lá pertinho dele, né, Caleb? Mesmo de longe, é gigante. Gente do céu, olha isso. Ó, agora ficou mais nítido. Mas mesmo assim, não tá igual pessoalmente, gente, ó. Vou escurecer pra vocês verem melhor, ó. Tá vendo? Aí deu pra ver melhor. Mas aí clareia novamente. Ah, é muito bonito, gente. Ali tem brinquedos, ó. Bora lá, Caleb, passar perto ali dos brinquedos pra ver o que que tem. Eu preservo a minha saúde, entendeu? O que, que tem a ver? Vai saúde com isso. Costas. Não sei nem o que você tá falando, Caleb. Ah, você quer dar uma estrelinha na grama? Isso tá molhado, Caleb, com esse frio. Caleb querendo dar estrelinha, Sara, na grama. A gente tá falando do assunto e tá falando do outro. Eu não tô nem caindo na ficha. Tanto que eu sou lenta. Caleb, tô falando outra coisa. Não tem o QI igual o seu, não dá pra ver não, Caleb, no vídeo, que tá saindo fumaça na boca, não. Ai, ai, e o povo aproveita, gente. Ah, é bom demais sair de casa, né? E deve até que reclama do frio. Olha, agora o povo tanto fica pequenininho perto do Papai Noel, gente do céu, tamanzão, ó. Olha isso. Tava fazendo um takezinho pra vocês. E olha a lua, gente. Bem do lado do Papai Noel. A Sara tá ali gravando também, fazendo um takezinho. E os brinquedinhos ali. É, da copyright. Olha, gente, aqui tem muita música. Então vocês vão ver mais é takes. Senão dá direitos autorais. Mas olha aqui os brinquedos, gente. Vou mostrar agora pra vocês.
leve, você viu que legal? Tem aguinha pros crianças pequenininhas. Arthur que achar o máximo, né? Caleb já tá grande, gente. Não gosta desse tipo de brinquedo mais. Agora você gosta daqueles violentos, né, Caleb? Dá um rapaz, meu menino. Dá um rapazinho. Vamos lá na frente pra ver o que tem ali. É, agora vamos lá longe, gente. Vem aqui, a gente lá. Tá sendo o jogo do Copa. Ah. Gente, acho que eu perdi meu marido. Perdemos o marido e a filha. Oh, Jesus. Vamos caçar eles aqui. Achei, gente, minha menina. Tô falando que agora vocês não brincam daquelas coisinhas mais. Agora a Sara gosta dos violentos, brinquedos violentos, né, Sara? Já vai fazer 18 anos. Meu marido é igual, eu não gosto de nada violento, não. Mó de medo. Olha que bonitinha as árvores aqui, gente. Vou mostrar pra vocês. Banquinha onde vende coisas, sabe? Ó, aí ali vende tripas, crepes, churritos, que é churros, sorvetes, né? Aí ali vende farturas que a gente comeu uma vez. Eu mostrei pra vocês, não tá focando direito, mas ó, farturas ali também. Farturas aqui, eles gostam muito de farturas. A gente também comprou, a gente gostou também. Ó. Hot dog também? Nem vi. Ah, é verdade, o rei dos cachorros. E ali, ó, daqui dá pra ver ali, ó, Águida é. Olha que bonito, gente, ó. E lá atrás, o Papai Noel tá assim, embaçado por causa da fumaça. A gente acha que tá assando tipo um churrasquinho, não sei o que que é, não. Zenodevac tá cheirando muito. Eu como não sinto cheiro, não sei o que que tá cheirando. Não, ali também, ó, Caleb. Tá que tá assando alguma coisa. Ah, gente, aqui tem mais brinquedo aqui atrás, olha que legal. Tá cheio de fumaça por causa das comidas, ó. Das frituras. Ah, é castanhas assadas, gente. Olha que legal. Vende também castanha assada. Ó. E aí tem muito fumo, como se diz aqui, muita fumaça. Mas aqui é os brinquedos, ó. Olha que legal esse aqui, pra criança pequena, ó. Fumo é ruim, gente, sem a fumaça, fica ruim. Assim, começa a arder o olho. Mas vocês viram, gracinha, os brinquedos? Acho que é só eu que sou sensível mesmo. O povo tá lá de boa, frescura. Aí pra lá não tem brinquedo mais, não. Tá muito cheio aqui, gente. Gente, ah, achei muito legal. Esse ano tá melhor, Devati, que é o ano que a Raquel veio comigo. Tem mais coisa. Ou é porque eu esqueci? Foi em 2000, quanto, sabe? 2020 ou 2019? 2020, acho. 2020? Foi 2020 mesmo. Não foi ano passado, não. Isso eu tenho certeza. Ai, ai. Ela tá querendo vir aqui em casa esse ano. Vamos ver se ela ainda vem. Acho que só ano que vem mesmo. Acho que não vai dar pra ela vir agora, não. Ela tá na dúvida, né? Vamos ver. E minha família, gente, deixar aí só pensa em comer. Só quer comer, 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 comer. Não quer nem andar, não quer nem ver as coisas. Você quer comer, sabe? Não, quero. Quer ir embora. Já quer ir pra casa, gente. Parece que gosta só de hibernar. Daqui dá. Caleb também, só gosta de comer ou então hibernar. Como é que dá pra resistir? Como é que dá pra resistir? O Caleb já quer comer, gente. Ah, tô com fome. Quer comer o quê, Caleb? Que fome? Você comeu lá em casa antes de sair? Não, foi? Não. Eu fiz jantinha. Não. Jantou, gente, foi muito. Ele, a Sara, o Devar jantou. E tá todo mundo querendo comer trem. Ou então embora. Só essas duas opções. Faz a hora que eles querem ir embora. Se dependesse desse, eu já nós já tava em casa. Coisa de comer aqui, mas as filas tá gigante, né, mozinho? Muito grande as filas. Nossa. Aí nós vamos ficar aqui até tardão da noite. E amanhã o marido levanta 4:00 da manhã, coitado, pra trabalhar. Ele veio na marra. Mas gostou? Gostei, velho. Ele gosta, gente. O problema é a coragem de sair de casa nesse frio ainda. No verão ele ainda sai mais, mas no inverno, assim, ele não gosta, não. No outono. Nós já saímos do outono? Ah? Já, né?
Já tá no inverno, né? Não? Não. Quando é que entra no inverno? É um pouco depois. Já tá quase no inverno. Sabe em dezembro. Era bom que domingo não trabalhava, podia ficar até mais tarde. Não é. Pois é. Os meninos que não entrou no inverno ainda não, gente. Vai entrar agora. Vai. Quando vai entrar? Eu não sei. Lá pro dia 15, por aí. 15 de dezembro, gente. Perto. Não é exatamente. Nem ele sabe. Eu esqueci. Eu olhei, mas já esqueci. É no meio de dezembro. Eu só sei que tá tão frio que parece que já tá no inverno. E aí o Devá decidiu, nós decidimos todo mundo, gente, que vai comer lá perto de casa. Aí eu mostro pra vocês, tá bom? O que que nós vai comer. Tá tão friozinho, eu tô falando até o capô. Do jeito que ele é, ele vai comprar e vai pra casa comer em casa. Do jeito que ele é. Poxa. Não é? Aham. Uhum. É. Tá tão frio assim, meu pai, tá exagerando. Tá assim. Tá frio assim, não? Eu tô tá com frio. Não, minha mão tá dormente aqui. A orelha aqui. É sua. Tá frio ou não tá, galera? Sua orelha. Ah, mas eu gosto de orelha fria. Oh? Eu não gosto de orelha quente. incomoda. Mas certo foi uma nessa assim. Ah, tá de boa. Minha mão tá dormente, cara. Tô nem conseguindo mas segurar mais nada aquela, de frio. Aquela rua lá que a gente foi. Vambora, partiu comer. Vai fazer o que a família sabe fazer de melhor. Comer e hibernar, ficar dentro de casa quentinho. E nós é feliz assim, gente, dentro de casa quentinho. Eles é mais que eu. Eu gosto mais de sair um pouco. Ó, e agora não tem quase ninguém tirando foto, Sara, ó. Só porque nós não tá tirando. Olha isso, gente. Despedir aqui agora das nossas sombrinhas bonitinhas. Que esse ano acho que não veio aqui mais, não. Só ano que vem agora. Ó, que bonita essa sombrinha gigante. E o Papai Noel ficou lá atrás. Vambora, Sara. Gente, hoje eu tô tendo um grande progresso, sabe? Olha quem vai comer aqui, não vai comer em casa. Né, Caleb? Eu venci. Eu falei pra eles assim, vamos comer aqui. Viemos aqui, gente, no kebab, comer kebab. Vocês sabem que a gente gosta demais, né? Aí pedimos 3 durum kebab, daqui a pouco eu mostro pra vocês. E o Caleb pediu qual, Caleb? Doner, né? Do Caleb é doner e o nosso é durum. E esse homem queria ir embora, a gente, comer em casa. Tá a cara dele. Quer ir embora ainda, você comer em casa? Mas não vai não, vai comer aqui. Hoje você vai fazer minha vontade, pelo menos uma vez na vida. Toda vez come em casa. Hoje vai comer aqui, né, Sara? A Sara também queria ir embora, gente. Comer em casa. Aqui é bem bonitinho, gente, ó. Aí eles fazem ali tem os preços ali, ó, os menus ali. E também tem o folhetinho de menu que já levaram. Na verdade, foi o Odevá que entregou lá pra eles, né? Deva fazendo o pedido, né? Aí eles já estão preparando. Quando chegar, eu mostro pra vocês. Chegou, gente. Ó, esse é o meu do marido. Nós pegamos todo mundo agora na Antártica. Do Caleb é o único diferente, ó. É dentro do pão diferente. Mas cada vez mais eles estão diminuindo, gente, o tamanho. Ó o tiquinho de batata, ó. Daqui uns dias deve ser 10 euros. 10 euros. Gente, é assim, ó, é bem grandão. Esse aqui é grande. Só a batata que vem menos. Eu achei que vem menos dessa vez. Mas tem salada e carne mista. A gente enrola e come por aqui. Por isso que eu não vou abrir pra vocês. Mas, ó, tem bastante salada. Ó. Bora comer. Mas aí, gente, é assim. Ou aumenta o preço. Ou aumenta ou diminui a quantidade, né? Que tá tudo subindo, né? Então é isso, gente. Agora a gente vai terminar aqui, vamos comer, né? E vamos pra casa. Deitar na caminha quentinha, dormir, descansar. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí nosso passeio, viu? Beijinho, fique com Deus. Deus abençoe você e a sua família também. E até o próximo vídeo. Dá tchau aí, vai com a boquinha feia. Dá tchau, Sarinha. Dá tchau, Kleber.